bom demais estar de volta nesse astral maravilhoso. E depois do romantismo do sertanejo de Frank e Alex, quem vai querer curtir assim um arrocha gostoso? Quer curtir comigo? Então vamos com ele. Seja bem-vindo, Diego Costa. Obrigado, Sheila. De Land Rover é fácil, é mole, é lindo. Eu quero ver jogar a gata no fundo da Fiorino. Diego Costa, falando de amor. Ao vivo no Bom Demais. Botou 1.6 bebendo igual um pagodinho. Peguei da firma o dono, nem sabe que eu tô curtindo. Corneta tá torando, grave empurrando tudo. Tuite balanceada, as meninas já indo junto. Quer dançar, vem pra cá, vem, vem, vem quebra tudo. Que Diego Costa tá chegando junto. Quer dançar, vem pra cá, vem, vem, vem quebra tudo. Que Diego Costa tá chegando junto. Se a coisa fica quente, meu amor, não se esquece que lá no fundo tem uma. Se a coisa fica quente, meu amor, não se esquece que lá no fundo tem uma. Com jopete de Land Rover fácil, é mole, é lindo. Eu quero ver jogar a gata no fundo da fiorina. De Land Rover fácil, é mole, é lindo. Eu quero ver tirar essa onda na fiorina. Vem, Maria. Vem, Sheila. Sheila, vem andar de fiorino comigo. Vamos dar esse rolê lindo. Diego Costa, ao vivo no Bom Demais. Junto com Sheila, é só sucesso. Tudo bom, Sheila? Tudo ótimo, Diego. É um imenso prazer estar aqui hoje com você. Diego, você é de onde? Maragogipe. Maragogi. Quanto tempo já de carreira cantando? 4 anos. Eu comecei com 16 anos fazendo Brasil. Hoje, graças a Deus, estou cantando pro mundo. Diego Costa toca pra Bahia inteira. Que bacana. E até fora. Já fiz a turnê. Inclusive, você vai estar nessa festa de Camaçari também, não é? Com certeza. Essa festa linda. Me pegue, me beije. Vai ter Pablo, Diego Costa, meu amigo Frank e Alex. Vamos estar lá juntos e misturado. Qual a expectativa? A expectativa é muito grande, que eu já fiz algumas festas lá em Camaçari, deu bombada. Diego Costa já tem um público lá em Camaçari. E não vai ser diferente. Frank, Alex e Diego Costa vai parar Camaçari. Diego, você já tocou, já curtiu uma cavalgada? Já toquei, já curti. Já? Gosto do estilo. Gosta? E é por isso que eu tô vestido. Olha. Assim, desse jeito lindo. Bom, eu te perguntei isso porque o Bom Demais foi em Candeias conferir uma cavalgada muito legal. Roda aí. Pagou pra ver. Você pagou pra ver. Bom Demais desembarca hoje aqui em Candeias, a terra do Arrocha e também a terra da maior cavalgada do Brasil. É a cavalgada Lua Nova. E você vai curtir com a gente aqui atrações de peso como a Harmonia do Samba, Seu Machixe e muito mais. Agora, o Bom Demais. E a grande atração da cavalgada Lua Nova tá aqui do nosso lado, a Harmonia do Samba, Xandão. Mais uma vez com a gente aqui no Bom Demais, na Record. E hoje a galera de Candeias vai receber esse presente aí, o Harmonia. Vamos só fugir tudo aqui, cara. Nós nunca fizemos cavalgada na vida. Nunca tocamos em nenhuma cavalgada. E o que sentimos aqui em Candeias é que, de fato, se conserva a essência, né? Aí você percebe o clima todo rural, todo... Todo mundo a caráter. Todo mundo a caráter. Thank you.
Berguinho e a galera do Seu Maxixe com a gente aqui no Bom Demais, né? Cavalgada Lua Nova. Primeira vez que vocês estão fazendo essa cavalgada ou não, Berguinho? Não, não. Essa é, acho que é a terceira vez que a gente está na cavalgada. E é a 11ª edição da Cavalgada Lua Nova. Bombada esse ano especial com a galera da Harmonia, né? É, prova que tá, os caras estão trabalhando certo, tá crescendo e a gente tá feliz demais de estar aqui mais um ano. A gente está preparando um DVD, nosso primeiro DVD de carreira. A gente está tendo um cuidado especial, assim, por ser um trabalho autoral, só com canções nossas. Em Salvador mesmo? Em Salvador mesmo. É, a gente está definindo a data ainda, né? Porque a gente precisa que a casa tenha disponibilidade pelo menos 4 dias. Então a gente está aí se organizando, mas vai ser um trabalho bem bacana. A galera pode aguardar que vem novidade do Seu Maxixe aí. Xandão, arrochando tudo, hein, meu pai? Se jogou. Berguinho, um grande beijo pra você, viu? Um grande beijo pro Xande também. E dá só um tempinho que eu vou dar um recadinho e já volto, tá bom? Fique à vontade. Pessoal, eu vim apresentando pra vocês a super novidade da Garnier. É um novo Nutri-Score Intensa. E pra ajudar as brasileiras a conhecerem melhor este lançamento, uma blitz da Nutri-Score Intensa está rodando o Brasil e transformando a mulherada. Dá só uma olhadinha. A Blitz está na terra de muitos artistas populares. João Pessoa, Paraíba. E continuamos atrás da pernambucana que vai se transformar com uma cor intensa. Você conhece a Nutri-Score Intensa? Conheço. Rosilene, você conhece a Nutri-Score Intensa? Conheço. O que você acha da marca? Show de bola, né? Espero sair dali fechando, né? Então você topa fazer a transformação do Nutri-Score Intensa? Com certeza. Nutri-Score Intensa é uma coloração hidratante com fórmula de pró-fixação, enriquecida com óleo de flores e textura creme que não escorre. Exclusiva gama completa com a cor perfeita para você. Adorei, ficou fantástico. Lindo, lindo, lindo. Então, fique de olho. A Blitz Nutri-Score Intensa pode passar na sua cidade. Eu adorei a transformação. Dá para acreditar que Nutri-Score Intensa custa apenas R$ 7,99? Faça agora mesmo uma transformação na sua casa. E fique de olho. A Blitz da Nutri-Score Intensa pode passar aí pela sua cidade. Nutri-Score Intensa. Máxima cor, máximo brilho. É você com tudo. Diego, vamos arrochar mais um pouquinho? Botar essa galera nesse sábado gostoso para dançar uma rocha? Bora. Ô Sheila, eu vou apresentar uma música inédita aqui que tá bombada nos interior e não vai ser diferente aqui em Salvador. Não quero chororô, não quero chororô, por causa de você minha casa desabou. Não quero chororô, minha mulher descobriu, você que vacilou e a minha casa caiu. E mexe, e mexe, e mexe, e mexe, e não quero chororô, não quero chororô, por causa de você minha casa desabou. Não quero chororô, minha mulher descobriu, você que vacilou e a minha casa caiu. Você que me ligou bem na hora errada, eu bem que te avisei pra não dar mais facada. Você pisou na bola e nem pensou em mim, arrasou com a minha vida e me deixou assim. Tomei umas e outras, mas não resolveu. Não consigo entender o que aconteceu. Minha mulher se esmou e já se decidiu. Arrumou, segura na neck, gelo na rocha. Não quero chororô, por causa de bom demais. Não quero chororô, minha mulher descobriu, você que vacilou e a minha casa caiu. Um abraço ao meu empresário, Grande Produções.
essa é a nossa música de trabalho que está estourada no interior. É, mas essa música não é baseada em fatos reais, não, né, Diego? Realmente é. É? Olha só. Você também tem faz... um menino aqui que a casa dele rodou, caiu. Ah, mas não foi na sua vida, não, né? Foi na vida de não, outro. Não, fiz inspirado na vida dele. Você tem um ídolo? Quem é seu ídolo? Meu ídolo é Deus. Eu me inspiro nele, porque quando eu estou passando uma dificuldade na minha carreira, eu peço muito a ele força. Falando de artistas, qual o ídolo, assim? Qual a pessoa que te inspira? Amado Batista. Eu gosto muito do som de Amado Batista. É, grande Amado Batista. Já teve várias vezes aqui no Bom Demais. É um fofo. Bom, eu perguntei isso para você porque vai começar a nova temporada do Ídolos na próxima terça-feira, 4 de setembro, aqui na Rede Record, claro. Vamos ver? Confira. Então vamos nessa. Vira fundo. Yeah. Próxima terça, eles vão chegar com tudo pra surpreender. Vai começar? Não. Não. E serem surpreendidos. Maybe I'm crazy. Maybe I'm crazy. Baixa o tom. Agora tem que soltar a franja. Próxima terça, 10h15 da noite, estreia Ídolos, com um prêmio de R$500.000. É, galera, boa sorte pra vocês. Eu vou acompanhar tudo de pertinho, adoro, me divirto, fico lá nervosa, torcendo. Você gosta do Ídolos? Gosto, aprendo muita coisa assistindo o Ídolos. É bacana, é bacana. Diego, muito obrigada pela sua presença, boa sorte pra vocês, pra toda a banda. Boa sorte lá no show em Camaçari. Vamos convidar a galera mais uma vez, né? Dia 8. Eu que te agradeço pelo convite. Vou convidar a galera para estar lá nessa festa linda. Me pegue e me beije. Vai bombar. Camaçari vai parar, porque quando o Diego Costa chega, para a cidade. Ó, oh, marcou presença. Um grande beijo. Agradecer a presença também de Frank e Alex, que foram lindos, fofos aqui, fizeram também a festa do Bom Demais hoje. E um grande beijo para minha galerinha que está aí fora do Brasil, matando a saudade com a gente aqui na Record Internacional. Um beijo carinhoso para vocês. A toda a galera do Twitter, do Facebook, do Instagram, que fica aí também coladinho, mandando recados. Muitos beijinhos para vocês. Obrigado pelos recadinhos, tá bom? E sábado que vem tem mais Bom Demais, é claro. Espero vocês. Um beijo, fiquem com Deus. Vamos de música. Bora arrochar. Diego Costa, falando de amor. Grande abraço, Erivaldo, da Elite Produções. A produtora do sucesso. Deixa eu entrar dentro do seu coração. Descobri pouco a pouco a paixão. Tenta. E senti quanto eu sinto você. Dessa vez é amor, é pra valer. Ai, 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 ai. Não tem jeito de esquecer você de mim, não sai. Minha vida sem você não tem sentido. Eu não aguento mais. Ai, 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 ai. Não tem jeito de esquecer você de mim, não sai. Minha vida sem você não tem sentido. Você de mim não sabe. Quem quiser contratar Diego Costa, ligue pra Elite Produções. Eu entrar dentro do seu coração. Descobri pouco a pouco a paixão. Entra e sentir quanto eu sinto você. Dessa vez é amor, é pra valer. Ai, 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 ai. Não tem jeito de esquecer você de mim. Vida sem você não tem sentido. Eu não aguento mais. Ai, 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 ai. Não tem jeito de esquecer você de mim, não sai. Minha vida sem você não tem sentido. Eu não aguento mais. Você de mim.